Eu fugi por muito tempo, sabe? Quando você olha assim e fala, não, balé, não, agora chega. Agora não é mais balé para mim. Agora não, balé ficou no meu passado. Gente, fingir que o balé não faz falta para você é um dos piores erros que você pode cometer nessa trajetória de ex-bailarina. Não existe ex-bailarina. Uma vez bailarina, para sempre bailarina. Eu costumo falar que o balé é um bichinho que nos pica, sabe? E uma vez que te pica, não adianta, desculpa, você nunca mais vai conseguir ficar sem. Quem tá pensando em começar o balé, tenha consciência disso. Você nunca mais vai conseguir ficar sem. Teve uma época na minha vida que eu pensava em ter filhos. E aí, eu pensava assim, cara, se eu tiver uma filha, eu não vou ter coragem de pôr ela no balé. Eu vou ter que esperar ela decidir, porque é um bichinho que pica. Ó, o grau de dependência que eu tenho do balé hoje. Sim? E aí, não fuja. Entenda por que que você parou. Por que que a gente foge? Por que que eu fugi do balé? Porque eu achava que ele estava vinculado com o meu casamento. Cara, eu sou casada com o meu professor, me separei agora. O balé é dele ou o balé é meu? Sabe assim, uma coisa meio louca. E aí, quanto mais eu pensava nisso, menos eu queria pensar. Então, é melhor eu não faço mais balé, parei com isso, não preciso pensar sobre isso. Não, a gente precisa entender por que você parou. Por que eu parei? Ah, parei porque, no meu caso, né? Parei porque estava tudo muito misturado e eu precisava me achar, saber se realmente o balé fazia parte de mim ou não. Não, eu parei porque os horários não batiam mais e a vida de adulto me puxou para outro momento, para trabalho, estudo e tudo mais. Só que provavelmente essa separação do balé foi uma coisa que doeu. Não importa que foi porque você precisava trabalhar, porque você casou, porque você engravidou, não importa o que aconteceu. Só que foi uma separação. E isso normalmente dói. E quando dói, a gente quer fugir daquilo. Então, eu não quero mais voltar a fazer balé porque isso me dói, me faz lembrar uma dor que eu senti lá atrás. E é importante a gente parar de fugir disso, olhar e falar, cara, naquela época eu precisei parar. Só que agora eu posso voltar. Quando a gente olha com mais leveza para isso, naquela época, os professores que eu tinha não me ajudaram a continuar. Eles eram muito cruéis, muito, né? Tem pessoas que passaram por professores muito cruéis. E aí eu traumatizei. Só que agora talvez esteja na hora de eu voltar. Então, primeiro erro que você pode cometer na hora de pensar em voltar a fazer balé é simplesmente começar a querer fugir. Não pensar por que que você parou. Porque, cara, imagina uma pessoa que teve um trauma ali de ter tido um professor muito grosso. E, gente, não é incomum, tá? Muito pelo contrário. Ah, tinha um professor grosso que um dia virou para mim e falou não sei o que no meio da aula, me humilhou, eu nunca mais voltei. Isso é muito comum, recebo muito aqui nas redes sociais. E aí, imagina você voltar para a sala de aula. Cara, isso te gerou um trauma. Você precisa parar um pouquinho para pensar nisso na hora de voltar, para você não ser surpreendida. Às vezes, uma coisa que o professor novo ali, né, desse seu novo momento te fale, sabe, te dá um chacoalhão de volta para aquela época, aí você não está preparada para aquilo. Então, entender por que você parou é importante. Parar de fugir do balé é mais importante ainda.